Olá família, sejam todos bem-vindos ao I Love Kuduro, sejam bem-vindos à melhor festa do universo. Hoje teremos o bom gosto de falar com um jovem que é pedra dura quando se trata de rimas. BD Bigodão, tá tudo fixe? Na graça, mano, BD Bigodão, laboratório de rimas, daqui. Bom, agora é assim, eu gosto de fazer isso sempre com todos os convidados. É procurar saber a história do convidado, para o pessoal lá perceber, se calhar tem pessoas que ainda não te conhecem, então, quem é o BD Bigodão? BD Bigodão é um jovem kudurista, professor, pai, atleta de artes marciais. Esse é o BD Bigodão. Quando é que nasce essa capacidade de fazer, de improvisar no momento? Isso foi tendo com o tempo, né? Tendo com o tempo essas habilidades. Tem-se dito que quanto mais praticas, mas acabas por se tornar o mestre, né? Então foi isso que deu essa habilidade de poder improvisar, ou seja, fazer aquilo que é chamado freestyle. Mas já foste rapper ou simplesmente kudurista? Eu sou amante de todos os estilos. Já fiz freestyle de rappers, de rapper antes de fazer o kuduro, né? Mas nunca me entreguei assim de corpo e alma como me entrego no estilo kuduro. Tem massa com carninha, talvez já se tornou uma canção. Que tipo de sociedade queremos? Será que todos estão confusos? Fui acompanhar os meus amigos para gravarem, só que nesse dia eles a gravarem davam muita bandeira no estúdio e eu estava nos bastidores a ouvir o instrumental, mas a cantar. O DJ Malandro, mano, já um abraço para ele, me ouvia assim a fazer aquelas brincadeiras fora do aquário. Eu disse: não, sai ainda vocês todos do aquário, deixem o vosso amigo entrar. Eu entrei, a música ficou minha e até hoje fiquei a gostar muito do kuduro. E anota as linhas, mano, vocês vão gostar, manda ver. Ok. BD Bigodão, laboratório de rimas, yeah. Nunca fui no I Love Kuduro, mas ovo, juro, I Love Kuduro. Não tá vendo, sou kudurista, formado e com futuro. Me formei como um pedagogo para ajudar o nosso futuro. Porque as letras das vossas músicas não agradam o nosso futuro. Quem disse pra fazer dançar, tens que ofender coisa da minha mãe. Pai grande! Epa, foi aqui. Tá na lista dos meus favoritos. Yeah, porque eu gosto da capacidade dele de improviso. Agora, vamos falar mais um pouquinho sobre a tua carreira. Já estás associado a uma produtora, nem por isso? Não. Tenho uma label de amigos que eu criei, que cada qual tem as suas tarefas, mas não faço parte de nenhuma produtora. E pretendo fazer parte de uma produtora, mas desde que seja produtora séria, né? Produtora séria. Estou a precisar mesmo disso. Quando a pessoa tá drogada, dificilmente sabe o que fala. Eu mesmo assim, pai banana. Da beleza vai me fazer isso. Um ser vivo. Imagina se eu fosse um ser humano. Vou mais aqui realçar, vou estar sendo redundante, mas admiro muito a capacidade do meu convidado. E eu queria saber se tu adquiriste essa capacidade antes ou depois da deficiência. Foi depois de perder a visão. Porque antes eu era preguiçoso em escrever, Eu comecei a fazer kuduro com 12 anos e eu perdi a visão com 16 anos. Foi nos meados de 2006 que eu estava a perder a visão, de idade só tinha 16. Mas foi no ano 2007 que perdi ela toda de vez. Conheci um mundo diferente, um mundo de escuridão, onde as coisas não se observam. As coisas devem ser palpadas, algumas coisas imaginadas. Tive que parar de estudar, não tinha como observar. Passava o dia dentro de casa, nem tinha como me deslocar. Visto que a queda foi dura, mas não demorei para levantar. Porque tenho Jeová como Deus, ele me ajudou a levantar. Eu faço kuduro há 20 anos, não vou estar aqui a mentir, nem gosto de mentiras. 80% das entrevistas que eu faço em alguns meios de comunicação, quando vou citar aqui o nome, tem que dar uma grujeta, mano. Tem que dar mesmo uma grujeta para você passar. E não é porque estão aqui recebendo alguma coisa de mim ou de alguma coisa. Yeah. Agora, tudo graças ao teu talento. Tudo graças ao talento. Pelo menos o I Love Kuduro consegue perceber esse talento que eu tenho. Falaste da tua formação, que também é bom, né? Eu estou a notar que tem uma aliança também. Esse. Eu sou casado com a senhora Elisate. Então quer dizer que pô, quem está a tentar aqui roubar o coração, vamos só mostrar aí. Quem está a tentar aqui roubar o coração, esquece. É um jovem talentoso. É licenciado também, né?
Só preparar minha monografia, próximo ano podem me chamar já licenciado. Eu sou a coragem, vocês são o medo, onde eu estou de pé, vocês já caíram. Produtoras de renome, no meu flow já caíram. Tô quase assinando com a Clé, falta pouco, no flow já caíram. Só não assinei com a Xando, porque a Xando estava se achando. E o Xando estava se achando que o melhor kudurista do mundo é aquele que estava nascendo. Isso foi me encorajando que o melhor kudurista sou eu. Inimigo do líder da terra, puto do cota que tá no céu. Tu não podes ser como eu, tu não podes comer esse beat, então como eu.